Bom dia, gente. Olha que delícia, olha. Amo flores. Ficou tão bonitinho, né? Vou mostrar pra vocês esse vídeo de hoje. Algumas decorações de Natal que eu comecei a fazer. E umas mudanças aqui em casa. Por quê? Eu tive que tirar os enfeites da mesa pra colocar enfeites novos de Natal. Então, ficou diferente um pouquinho. Então, vamos lá. Mais um videozinho aí no canal. Comecei a inventar moda com enfeite de Natal. Tô tentando bolar alguma coisa aqui pra mesa, mas ainda não ficou do jeito que eu queria. Não gostei dessas velas compridas assim. Eu acho que tinha que ser menor. Coloquei cast size, tá vendo? Esse aqui é um vaso que tem vela aqui, ó. E essa luz de LED pode ficar toda acesa assim também, que eu prefiro do que ficar piscando. E aqui tem uma vela que dá no mau contato. Deixa eu ver aqui. Na raiva quando vocês vão dar o meu contato. Ó, fica bonito também, ó. Ela não é de LED, que ela imita bem o fogo. E aí, essas velas aqui que eu não tô gostando. Eu quero que elas fiquem menor. Então eu acho que eu vou cortá-las. Se elas ficarem mais baixinhas aqui, sim, eu acho que vai ficar mais bonitinho. E cortar não é difícil. Eu já tenho elas há muito tempo, então não posso cortar, não vai. Entendeu? E é isto. Aqui também acende. Tô querendo tentando bolar, gente. Esse aqui fica escondido, tá? Ah, do lado de lá tem umas bolinhas que eu ainda vou colocar do lado de cá também. Deixa eu mostrar. Tá vendo? Aí eu tô tentando bolar, porque tem uma outra ideia que eu tô querendo testar pra ver se fica mais bonita. Eu tenho esse vaso aqui, olha, que tem uns detalhes de Natal. E aí eu tô pensando em encher ele com bolinha, fazer alguma coisa também. E aqui, gente, olha, nessa parte aqui, ó. Eu tirei as canecas que tinha e deixei essas aqui que é de Natal mesmo. Essas aqui com uma velha. Tá vendo? Com velinha. Aí ele tá aqui também. Essas aqui também tem vela, mas é aquela vela maior. Ali tem velinha. Ali com duas. Então, eu tô tentando, assim, criar alguma coisa que não fique no alcance do Arthur pra ele pegar. Porque ele já acabou de pegar um boneco meu ali. De Natal, gente. Ai, que triste. Pega tudo. E eu tô pensando se eu vou montar a árvore de Natal ou não. Porque eu tô com medo dele puxar e cair em cima dele a árvore. Ele vai querer ficar pegando, vai me dar um trabalho. Ele vai querer ficar desmontando a árvore. Pegando assim, feio, jogando no chão. Então, é difícil, né? Vamos ver. Porque chama atenção, gente. Tem brilho, tem luzes. Querer que o menino não pegue é meio. Tem que educar, né? E aí vai dar um trabalheiro danado, porque ele tá pequenininho ainda. Vamos ver se eu animo. Olha, eu trouxe as flores da mesa pra cá, ó. Pra poder. Coloquei um papel bege ali, ó. Por enquanto fica assim, até eu comprar umas pedrinhas do Dollar Tree. Pra poder colocar os enfeites de Natal na mesa. E aí lá em cima ficou assim, ó, com as duas florzinhas, fotinhas no meio. Pintinha amarelinha depois, filho. Tá? Ai, gente, olha, eu comecei a organizar ontem as roupinhas que vão ser do Nicolas, que já não serve mais pro Arthur, que eu guardei, porque eu sabia que eu ia engravidar de novo e tal. E aí eu falei, se for menino, eu vou utilizar. Então o que eu fiz? Eu abri espaço no closet pra o Nicolas, porque, gente, não tava cabendo mais nada, porque o Arthur já tomava conta de tudo, porque o Arthur tem muita coisa, graças a Deus. Então ontem eu fiquei por conta disso. Eu não filmei, ia ser ótimo vocês verem, gente, mas não deu pra filmar. Porque é muito trabalhoso filmar sozinha. Eu teria que ter uma pessoa pra filmar me ajudando. Então eu vou mostrar pra vocês mais ou menos como é que tá, tá bom? Só das roupas que é do Arthur, que vai ficar pro Nicolas. Aqui são bores de manga longa. Eu não contei, depois eu vou contar. Aqui são bores de manga curta. E aqui também tem bores de manga curta. Aí aqui começa a calça. Quantidade de calça. Aqui tem duas fileiras de calça. Embaixo tem também. Porque não coube. E o bom é que essa gaveta, pelo menos, ela é funda, ó. Ela é funda, ela não é estreita igual essa aqui, não. Aí aqui, ó, debaixo dessas calças que são shorts, bermudas. Então, ficou assim. Aqui na gaveta de cima são roupas do Arthur. Só que aí, como eu precisei pegar coisa que tava nessa gaveta e passar pra essa aqui, pra liberar a gaveta pro Nicolas, eu deixei calças. Isso aqui é tudo de calça que ele tem.
Isso aqui tudo de bermuda, porque ele ainda usa bermuda dentro de casa, mesmo quando frio lá fora. Aí, os bores do Arthur tá aqui dentro. Porque por enquanto ele ainda usa bore, mas depois desse tamanho aqui, eu acho que não tem bore mais. Porque ele já tá usando de 2 anos. Eu não sei se tem bore mais de 2 anos. Se tiver, deve ser um ou outro. Eu vou até pesquisar, porque eu amo que ele usa bode pra dormir. E aqui tá as roupinhas dele penduradas. Aí vem os casacos. Eu coloquei na frente, blusa de frio e tal. Até lá atrás, que esse closet é assim, ruim. Pra blusa sem ser manga comprida. Aqui tem um cesto de roupa suja. Ali tem lenço umedecido, fralda. Uma tábua de passar roupa. Esse aqui é uma mesinha pra colocar... lá no banheiro, que a gente comprou pra colocar banheiro em cima. Que aí já dá banho nem do box. Não precisa ficar carregando um banheiro pesado. Esse aqui é uma fralda que eu ganhei no chá de bebê. Que é tamanho 1. Tô deixando aqui que eu vou fazer mala maternidade ano que vem. E já vou colocar ela. Aí aqui ficou os sapatos do Arthur. E aqui os sapatos... Ai, que bonitinho. Que vão ficar pro Nicolas. Ai, caiu tudo aqui. E aqui desse lado ficaram as roupas do Nicolas. Como eu tô colocando tudo em cabide, ó, fantasias, roupinha. Até lá atrás, ó. Aí tá escuro. E aqui eu tenho que arrumar. Vou arrumar isso aqui tudo. Vou tentar deixar aqui só a toalha de banho e as roupas de cama eu vou guardar. E a bolsa dele fica pra sair. Essa sacola e aquela sacola são roupas de colocar em cabidinho. Então eu vou colocar aqui, ó, porque aqui também tem cabide. Então o Nicolas vai ficar com essas duas partes aqui, porque tem roupa aqui de 18 meses já. Que é o que eu vou guardar aqui, não vou deixar lá em cima. E quando o Arthur parar de servir pra ele, eu já vou colocando aqui, entendeu? E eu separei uma sacola grandona pra doar, porque era tanta roupa que ainda vai dar pra doar ainda. Mas olha, depois eu vou ver que ele vai poder usar. Que é dos mãos. Ai, tô tão feliz. Aqueles sapatinhos que eu gostava. Ó, que eu tinha guardado de recordação, vai usar. Eu desocupei aquelas gavetas ali de baixo, olha. E eu tô pensando em colocar roupa de cama. Se o Arthur começar a abrir e jogar no chão, como ele faz, eu coloco trava. Eu já até encomendei as travas no Walmart. Né, Arthur? Que ele tem mania de abrir gaveta e jogar as coisas no chão. Né, meu bebê? É, tô falando de você. Gostoso. Acabou de tomar banho, eu também, né? Vocês estão vendo nossos cabelos molhados. Ontem fiz umas comprinhas online pro Nicolas. E aí eu vou mostrar pra vocês assim que chegar, tá? Então esse vídeo não vai aparecer ainda porque vai chegar a partir do dia 6, hoje é dia 5, vai chegar a partir de manhã. Então o próximo vídeo vocês vão ver. Vai ter... Eu comprei carrinho, um carrinho que dá pra colocar o car seat, que é o bebê conforto aí no Brasil. E ao mesmo tempo o Arthur sentar. Ele é duplo, tá? Eu tenho um carrinho duplo, vocês já viram aqui no canal, só que ele é pra crianças maiores. Tipo, o Arthur já pode usar, mas bebezinho não, porque o bebezinho usa car seat. O car seat, gente, bebê conforto, pra quem não é mãe ainda, talvez não saiba, quando é bebezinho, ele tem uma alça. Então, você tira do carro, porque tem um adaptador no carro, é muito fácil de tirar e colocar. Você tira do carro e coloca no suporte, que, tipo um carrinho, sabe? E aí o bebezinho pode estar dormindo, pode estar frio, você só joga uma mantinha e ele vai continuar ali quietinho. Você não tem que ficar mexendo com o bebezinho. Quando já tá maiorzinho, a partir de 1 ano, que no caso do Arthur, já muda o car seat. E aí vai pra um que fica fixo no carro e é a criança que tem que sair do carro e entrar no carro, tá bom? E aí, esse carrinho, vocês vão ver que é muito legal, que tem lugar pra colocar o cachete, tira do carro e coloca, e tem a cadeirinha pro Arthur sentar também. Então, o Arthur vai na frente olhando tudo, não vai, ninguém vai tampar ninguém, o bebezinho vai virado pra mim, que é o normal de recém-nascidos, né, virado pra mãe no carrinho. Muito legal, eu comprei, e depois no vídeo que eu vou mostrar eu falo o preço direitinho pra vocês, tá? Comprei também chupetas, porque o Arthur... também vai ganhar chupeta, né? Não é só o irmãozinho que tá ganhando chupeta, não. O Arthur também ganha coisa, gente. A gente tem sempre esse cuidado, sabe, de dar as coisas pra ele. Ele ganhou um caminhão aqui da Helena, lá da igreja que teve aqui no chá de bebê. Ela deu um presente pro Nicolas e um pro Arthur. O Arthur tá brincando com o carrinho até, ó. Não larga. Então, assim, a gente tá tomando muito cuidado com isso, porque senão a criança mais velha sente, né? Aí, comprei chupetas também, porque as chupetas são diferentes de acordo com a idade também. Não sei se vocês sabem, né, quem não é mãe. De 0 a 6 meses pro Nicolas e a partir de 18 meses pro Arthur. Ah, soltou? A mamãe vai colocar pra você. Vocês vão escutar barulho de carrinho que o Arthur tá brincando. E aí, gente, eu comprei mais que? Comprei umas mamadeiras também de vidro, porque eu tenho 3 pequenas, eu comprei mais 3.
Comprei cabides, porque vocês viram que vai, vou ter que colocar coisas no cabide, não vai... Eu já tinha comprado, gente, 58 cabides, mais ou menos. Eu não lembro. 56 cabides. E aí eu tive que comprar mais, tá? Porque tá precisando. E aí depois eu faço um tour pra vocês, quando tiver tudo arrumadinho. Não vou precisar colocar flor ali, porque vai ser dois meninos, né? Eu comprei até a flor no AliExpress, mas eu paguei $2 nos adesivos de flor. Até quando chegar eu mostro pra vocês. E eu ia colocar flores, rosinhas, mas não vou colocar mais. Minha mãe vai trazer esse mesmo material aqui pra gente fazer esse quadro aqui com o nome do Nicolas. A gente vai acrescentar aqui o nome dele, tá? O quarto vai ficar do jeito que tá por enquanto, gente, ó. Ali é um colchão de casal, que o Arthur pula, as crianças que vêm aqui amam brincar ali. Aí tem o cavalinho, tem os brinquedos tudo no chão, tá espalhado assim que ele tá brincando agora. Aqui tem a mesinha, o lixo, os livrinhos dele, cantinho de biblioteca, o trocador. E o quartinho dele vai ficar assim por enquanto, tá? Ali que eu vou fazer? Tô pretendendo tirar esses ursinhos, colocar essa coroa no meio, a letra A de um lado e a letra N do outro. Pra ficar A de Arthur e N de Nicolas. Mas eu não tô achando N ainda pra comprar. Eu vou procurar. É, sábado a gente tá indo na Target pra eu pegar os cabides que eu comprei pra buscar lá na loja. Porque se eu não fosse entregar, eu pagaria o mesmo tanto que eu paguei nos cabides. Então não compensa pagar o frete. Então a gente vai lá, porque hoje eu tenho ganho uns gift cards que eu ganhei de lá. Uns cartõezinhos de crédito que eu ganhei de lá. De chá de bebê. Então a gente vai aproveitar, vai lá e eu vou ver alguma coisa que tá faltando. E vou aproveitar e vou ver se tem a letra N pra colocar ali. Então é isso que eu tô pensando em fazer. E é isso. O quarto vai ficar com espaço assim por enquanto. Depois a gente vai comprar uma caminha pro Arthur e colocar ali. Pra ele ficar na caminha. Mas por enquanto tá assim. Com berço que virou uma cama. A gente tava falando horrores com vocês e não tava gravando. Mas é isso. Vamos finalizar o vídeo por aqui. Porque esse vídeo foi só pra mostrar pra vocês que eu comecei a animar com alguma decoração ou outra de Natal. E eu ainda vou ver se aquele centro de mesa vai ficar daquele jeito, porque tem outras ideias que eu peguei no Pinterest, que eu gostei muito, e são com coisas que eu tenho em casa. Então você sabe que eu não gosto de gastar muito com essas coisas, né? E eu tenho um monte de enfeite lá em cima também, que alguns eu vou até desfazer, que eu não quero mais. Vou ver o que eu vou ficar, o que eu vou desfazer. E vou ver se eu vou montar a árvore ou não, porque eu quero muito montar a árvore, gente. Mas eu tô preocupada do Arthur puxar ela e ela cair em cima dele. Porque ela é pesada, sabe? Ela tem um vaso. E esse bebê é forte. Vai, chua, chua. Isso. Chua, chua. Chua, chua. Chua, chua. Ele gosta dessa música. Então é isso. Aí no próximo vídeo, então, eu vou mostrando pra vocês o que eu vou fazendo de Natal. Como é que vai ficar, como vai ficando as organizações do Baby Nicolas. Eu só realmente introduzi aqui mostrando pra vocês como é que tá começando os enfeites. Né, Arthur? Dá beijo. Tchau. Tchau. Isso. Deixa curtindo esse vídeo, se inscreva no canal se você não for inscrito e ajuda a divulgar pra poder o canal crescer.